E aí, Nova Teens, estamos começando mais um culto. Eu espero que você esteja empolgado, eu espero que você esteja ansioso para aprender muito mais sobre a Palavra de Deus. Que seja um momento de muita alegria para a sua vida. Eu espero que essa programação tenha abençoado você. E agora, com muita alegria, eu convido você para essa programação fantástica. Que tal você cantar de todo o seu coração? Que tal você transbordar de gratidão por aquele Deus que um dia deu seu filho para morrer na cruz em nosso lugar? Que Deus abençoe, que seja um momento fantástico, maravilhoso, que Deus fale ao seu coração. Vamos lá, Nova Teens! Seu pulmão, tudo fez por você, vem dizer na canção. Teu amor transformou esse mundo, meu coração. E não vou parar de cantar essa canção. O melhor dia do meu viver foi quando te encontrei, Senhor. O meu coração se uniu ao teu. Eu vou viver pro teu louvor. Eu vou viver pro teu louvor. Vou lutar, te buscar, imitar teu amor. Esse meu coração vai buscar o Senhor. Seu amor transformou esse mundo, meu coração. E não vou parar de cantar esta canção. O melhor dia do meu viver foi quando te encontrei, Senhor. Esse é o dia, esse é o lugar, essa é a hora de exaltar o Senhor. Esse é o dia, esse é o lugar, essa é a hora de exaltar o Senhor. Beleza? A brincadeira de hoje se chama Estourou, Perdeu. E pra essa brincadeira eu trouxe 4 adolescentes aqui do Nova Teens. E a disputa vai ser naquele esquema: homens contra mulheres. Vai funcionar da seguinte forma: vai ter sempre um adolescente aqui, sentado. Eu vou estar fazendo perguntas pra ele. E o Pastor Júnior vai ajudar aqui com o nosso balão, que vai estar enchendo. E na hora que estourar, o próprio nome da brincadeira já diz: Estourou, Perdeu. E a equipe vencedora, olha só, vai ganhar um Fini, delicioso Fini, beleza? Então, nossos competidores aqui, eu vou apresentar pra vocês. Essa aqui é a Luísa, o Guilherme, a Clarinha e o João. Vão brincar com a gente hoje, beleza? Então, já entenderam mais ou menos como é que funciona? Eu vou pedir pra primeira participante sentar aqui. Pode estar aqui, Luísa, pra gente dar o start. Vamos lá, prepara. 3, 2, 1. Enche o balão. Quantas tribos tinha em Israel? 12. Boa. Próximo. 12. Vamos lá, vamos lá.
pergunta é: Lázaro foi ressuscitado depois de quantos dias? 4. Oh, boa, 4. Quantos anos ao todo Jacó trabalhou para poder casar com Raquel? 14. Boa, 14. Próximo. Quantos são os livros que compõem a Bíblia? 66. 66, beleza. Balão tá enchendo. Quantos capítulos tem o livro de Salmos? 150. 150, boa. Próximo. Balão tá enchendo. Em quantos dias Neemias tem construído os muros de Jerusalém? 40. Mais. 44. Mais. 52. Boa, 52. Quantos anos viveu Sara? 127. Boa, 127. Adão viveu quantos anos? 145. Adão viveu quantos anos? Mais. 900. Mais. 930. Boa, 930. Depois do dilúvio, Noé viveu por mais de quantos anos? 150. Mais. 170. Mais. 190. Mais. 200. Mais. 150. Mais. 300. Mais. 500. Menos. 400. Menos. 300. Mais. 350. Boa, 350. Quantos versículos tem o Salmo 119? 170. Mais. 172. Mais. 174. Mais. 180. Menos. 179. Menos. 188. Menos. 172. Mais. 175. Mais. 176. Isso! Quantos carros de ferro Jabim possuía? Repete. Quantos carros de ferro Jabim possuía? 20. Mais. 40. Mais. 100. Mais. 150. Mais. 200. Mais. 300. Mais. 400. Mais. 600. Mais. 800. Mais. 1000. Menos. 900. Boa, 900. Enoque viveu quantos anos? 900. Menos. 800. Menos. 700. Menos. Enoque. 300. Mais. 400. Menos. 350. Mais. 360. Mais. 370. Menos. 365. Isso, boa. O balão tá grande. Quantos capítulos tem a Bíblia? Capítulos da Bíblia. Toda. Capítulos. 1000. Mais. 2000. Menos. 1500. Menos. 1400. Menos. 1200. Menos. 1100. Mais. 1120. Mais. 1150. Mais. 1170. Mais. 1180. Mais. 1190. Menos. 1185. Mais. 1184. Mais. 1186. Mais. 1187. Mais. 1178. Mais. 1189. Isso! Quantos versículos tem a Bíblia? 35. 35 versículos. Menos. 40. Menos. 22 mil. Mais. 25 mil. Mais. 33 mil. Menos. 30 mil. 30 mil. Mais. 31 mil. Mais. Ah! Estourou, perdeu! Guilherme, rapaz, essa pergunta realmente foi difícil, tava difícil, né? Versículos da Bíblia. Os nossos campeões de hoje, nossos campeões, são as meninas. Podem vir aqui as duas, por favor. E essa foi emocionante brincadeira. Estourou, perdeu. Parabéns, meninas, o prêmio de vocês aqui. Muito bom. Tchau, tchau, Nova Teens. Até semana que vem. Falou! Quer que eu vá pra sempre contigo.
baixo, não é? Está triste, abatido e sente que ninguém se importa com você, que ninguém tá nem aí pros seus problemas. Mas é isso mesmo, ninguém se importa com você. Vai lá, fica no seu quarto o dia todo, chorando, isolado. Não conta pra ninguém a sua dor, porque ninguém entende e ninguém se importa mesmo. Chora, chora, chora mais. Sente toda essa tristeza no seu peito. Coloquei toda a minha esperança no Senhor. Ele se inclinou para mim e ouviu meu grito de socorro. Ele me tirou de um poço de destruição, de um atoleiro de lama, pôs os meus pés sobre uma rocha e firmou-me num local seguro. Por isso eu não vou me desanimar, mesmo que o nosso corpo vá se gastando. Interiormente estamos sendo renovados dia após dia. Seu pai te abandonou, não é mesmo? Como um pai pode fazer isso com o filho? Agora, ele tem uma nova família, outros filhos que ele cuida tão bem, e ele nem lembra mais que você existe. Que coisa terrível! E você, aqui, passando dificuldades. Às vezes não tem nem o que comer, nem com quem conversar. Você não pode perdoá-lo por isso, nunca. O que ele fez, não se faz. Então você deve puni-lo com o seu ódio, com a sua raiva, com o seu desprezo, alimentando toda essa raiva em seu coração. Livrem-se de toda amargura, indignação e ira, bem como de toda maldade. Sejam bondosos e compassivos uns para com os outros, perdoando-se mutuamente, assim como Deus perdoou vocês em Cristo. E Deus mesmo diz: nunca o deixarei, nunca o abandonarei. Você ter nascido foi um grande erro. Olhe para você. Você é muito feio. Esse seu corpo, todo desengonçado, cheio de defeitos. Ninguém na escola gosta de você. Ninguém na sua família gosta de você. Eu sei que você anda muito confuso. Não sabe quem você é, nem o que você veio fazer neste mundo. Eu te digo, você é um nada. Não serve pra nada. É um completo inútil. Sinceramente, você não deveria ter nascido. Tu criaste o íntimo do meu ser e me teceste no ventre de minha mãe. Eu te louvo porque me fizeste de modo especial e admirável. Tuas obras são maravilhosas, disso tenho plena certeza. Meus ossos não estavam escondidos de ti quando em secreto fui formado. Os teus olhos viram o meu embrião. Todos os dias determinados para mim foram escritos no teu livro, antes de qualquer um deles existir. Senhor, tem sido muito difícil lutar com todas essas tentações. Me ajuda, por favor. Eu sou o seu Criador. Você estava sob os meus cuidados mesmo antes de nascer. Não temas, pois estou contigo. Eu vou te fortalecer, eu vou te ajudar, eu vou te sustentar com minha mão direita justa. Muito antes de ser concebido por seus pais, você foi concebido na minha mente. Eu pensei em você primeiro. Eu deliberadamente escolhi seu sexo, sua raça, a cor de sua pele, seu cabelo e todas as outras características. Eu fiz tudo sob medida, exatamente do jeito que eu queria. Eu determinei seus talentos naturais
e a singularidade da sua personalidade. E eu faço uma promessa a você, a promessa de que sempre vou te amar. Nunca vou te deixar, nunca vou te abandonar. Você nunca acordará e não me verá. Você nunca achará que eu fugi. Você sempre me terá como seu pai e eu sempre vou amar você como meu filho. Quem sou eu pra que o grande rei me receba assim? Me perdi, ele me encontrou, seu amor por mim, seu amor por mim. E aí, adolescente, hoje nós temos uma mensagem muito importante para falar para vocês, que é identidade. Talvez você já tenha feito essas perguntas aqui. Quem sou eu? Para que que eu fui criado? Por que que eu existo? Talvez você já fez essas perguntas milhares de vezes e nós gastamos muito tempo fazendo essa pergunta. E o impressionante é que muitos de nós chegamos à idade adulta e não conseguimos encontrar a resposta. Esse é um questionamento muito comum que eu tinha na minha adolescência
Eu me lembro quando a minha mãe, principalmente quando ela me colocava para trabalhar, quando eu era adolescente ali, e os meus amigos estavam jogando bola, brincando de manja, e minha mãe chamava para mim puxar água, para lavar roupa, fazer algum serviço doméstico. Eu dizia, cara, por que que eu fui criado? Eu tinha raiva ali, aquele momento dominado pela preguiça, chateado ali, porque minha mãe me colocava para mim fazer coisas que eu não gostava. Eu dizia assim, cara, por que que eu fui criado? É para ser um escravo da minha mãe? E todos nós, nós queremos saber a nossa identidade, nós queremos saber o motivo pelo qual nós fomos criados. O adolescente que ele não tem uma identidade, um adolescente que não sabe quem ele é, ele vai assumir mais ou menos uma postura assim com seus amigos. E aí, como é que eu estou me saindo? E aí, como é que eu estou, né, me comportando? Eu posso entrar para esse grupo? Eu posso fazer parte da patota? Sua principal preocupação vai ser causar uma boa impressão nos outros. Sem uma identidade definida, ele vai querer ser o que os outros querem que ele seja e não quem Deus o criou para ser. Ele vai ter uma tendência de agradar as pessoas que estão ao seu redor. Ele geralmente vai ser o imitador das pessoas que admira, de algum ídolo, grupo, pessoa de sucesso. Ele vai querer aceitação. Crise de identidade. Essa é a crise que a nossa geração está enfrentando. Essa é a crise que o nosso mundo está enfrentando. Por que que é importante você saber quem você é e qual o propósito que Deus tem aqui para você? Se você não sabe quem você é, se você não sabe para que que serve, a sua vida não vai ter propósito. Você não vai viver de verdade. Se você não sabe qual é a sua identidade, isso vai te frustrar mais cedo ou mais tarde. Quando você não sabe quem você é, você está disposto a buscar qualquer caminho. Infelizmente, caminhos que te levam para longe de Deus. Quando você não sabe quem você é, adolescente, você aceita um plano bem inferior do que Deus quer para a sua vida. Por que que é importante você saber da sua identidade? A ideia que você tem, adolescente, presta atenção, a ideia que você tem, né, de si mesmo vai influenciar a sua forma de agir. Aquilo que você pensa que você é vai determinar as suas decisões. Você vai ter uma tendência de agir conforme você pensa de si mesmo, conforme a ideia que você tem de si mesmo, né? E muitas das vezes você tem uma ideia errada de si. Satanás, ele quer distorcer, ele quer roubar sua identidade. Ele não quer que você tenha uma ideia clara de quem você é e os privilégios que você tem quando você se torna filho de Deus. Se a sua identidade for corrompida pelo diabo, as suas atitudes também vão ser corrompidas por ele. Satanás, ele te ataca ferozmente com mentiras, porque ele não quer que você viva plenamente, ele não quer que você viva os propósitos, os planos de Deus aqui nessa terra. Ele não quer que você se identifique como filho de Deus, ele não quer que você conheça essa verdade. E assim ele tenta mexer com a sua identidade, ele tenta distorcer você, ele tenta distorcer quem você é. Por exemplo, ele te ataca com algumas mentiras bem famosas, tipo, você é um fracasso, você é um zé ninguém, você é um burro. Ninguém gosta de ti, tu é muito feio, tu é muito feia. Deus não se preocupa contigo, você não vai conseguir, você não tem valor. E ele inculca na sua cabeça essas mentiras, e essas mentiras, mais cedo ou mais tarde, vão definir você se você não tiver cuidado. Ele diz bem assim, você é uma vergonha. Na verdade, Deus tem vergonha de você porque você estragou tudo, você não merece nada. Deus se esqueceu de você, é por isso que você está passando por tudo isso. Ele diz bem assim para você, você não tem talento suficiente. Deus pode usar outras pessoas, mas não você. Você não é esperto, bonito, espiritual, inteligente o suficiente. E essas mentiras distorcem quem você é. E às vezes são adolescentes que são filhos de Deus, adolescentes que já tomaram a decisão de aceitar Cristo como seu Senhor e Salvador, adolescentes que têm Jesus como seu Pai, que têm Deus como seu Pai. E assim, quando você acredita nessas mentiras, quando você esquece os privilégios que você tem quando você se torna filho de Deus, você vive uma vida muito diferente da vida que Deus queria que você vivesse. Talvez você tenha ouvido essas mentiras, talvez você tenha ouvido essas palavras que eu acabei de citar agora há pouco, por pessoas muito próximas a você, pais, avó, parentes, pessoas que deveriam te proteger, pessoas que você deveria confiar plenamente, e são justamente essas pessoas que causam feridas profundas no seu coração.
Se você não tiver uma ideia clara de quem você é e quem é Deus, mais cedo ou mais tarde você pode ter muitos problemas na sua vida, adolescente. Olha só, deixa eu falar uma coisa bem importante para você. Estudo após estudo, né, mostra que nossa identidade ela é determinada pela opinião das pessoas mais importantes da nossa vida, das pessoas que estão próximas a nós. A maioria dos problemas que nós enfrentamos, esse é um detalhe muito importante sobre essa mensagem. A maioria dos problemas emocionais que enfrentamos, pecados, hábitos, escolhas que muitas vezes vão nos destruir, é o que os especialistas chamam de orfandade. É uma pessoa que não se sente aceita, não se sente amada, é uma pessoa que não teve uma boa criação pelos seus pais, é uma pessoa que nunca recebeu amor paterno, amor materno, é uma pessoa que se sente abandonada, desamparada. Às vezes ela é órfã porque seu pai foi embora, às vezes ela é órfã porque, né, os seus pais se separaram, às vezes ela é órfã porque o seu pai morreu, mas essa pessoa nunca recebeu um carinho, um amor de um pai presente, nunca recebeu um amor, carinho de uma mãe presente. E por não se sentir filho, né, por não se sentir aceito, eles criam dentro dele um sentimento de rejeição, timidez, medo, insegurança. E muitas vezes ele vai querer completar esse vazio, ele vai querer ir atrás de compensação para preencher esse amor que ele nunca recebeu de pai e mãe presente. A orfandade, né, essa rejeição, essa falta de amor paterno, essa falta de amor materno, vai criar em você um desejo de querer preencher, vai criar um desejo de você encontrar alguns substitutos, algumas compensações para preencher esse amor que talvez você nunca recebeu. Pelo fato de você não se sentir aceito, amado, pelo fato de você nunca receber esse amor, como eu falei, de pai e mãe, você vai querer ir atrás de outras coisas para substituir isso. Por exemplo, uma menina que nunca ouviu do seu pai que ela é amada, uma menina que nunca recebeu carinho, atenção dos pais, uma menina que nunca recebeu palavra de afirmação do seu pai, ela vai passar a vida inteira tentando conseguir encontrar um amor. Ela vai passar a vida inteira tentando conseguir se conectar. Ela vai querer se sentir apreciada e amada. E geralmente esse tipo de menina vai querer namorar precocemente. Geralmente esse tipo de menina vai querer fazer sexo cedo. Por quê? Porque aquele amor que ela era para ter recebido do seu pai, da sua mãe, que ela não recebeu, criou nela um vazio emocional e ela vai querer ir atrás de compensação. Um outro exemplo aqui, por exemplo, um garoto que ao invés de o seu pai dizer bem assim, vamos lá meu filho, você consegue, você pode, você é corajoso, você é bom nisso, meu filho, eu te amo. Ao invés de o pai dizer isso, ele diz, cara meu filho, você é um medroso, você é um covarde, você não presta para nada, você nunca vai ser ninguém na vida. Esse comentário infelizmente define esse adolescente e ele vai passar uma vida inteira sendo uma pessoa insegura, medrosa. Sabe por quê? Porque ele acreditou naquilo que ele ouviu do seu pai. O seu pai acabou definindo a identidade dele. Ele acreditou nessas mentiras que o seu pai falou para você e ele passa a agir conforme essas mentiras que foram transmitidas para ele. Deixa eu falar uma coisa bem interessante para você, adolescente. Seu pai, ele é uma figura central na formação da sua identidade. O pai deve ser um homem que transfere o caráter de Deus. O pai deve ser alguém que deva ser a maior representação de Deus aqui nessa terra. Ele deve ser o espelho de Deus para você. Ele deve ser alguém que transmite os princípios, os ensinamentos de Deus para a sua vida. Só que, infelizmente, você não teve uma boa criação, talvez, né, pelo seu pai, pela sua mãe. E algumas características que você viu no seu pai, na sua mãe, você acabou transferindo para Deus. Muito adolescente encara Deus pelos erros que ele viu nos seus pais. Por exemplo, se você teve um pai ausente, você vai achar que Deus é ausente também. Se você teve um pai muito autoritário, um pai muito abusivo, você vai ter a mesma ideia de Deus que você tem do seu pai. Se você teve um pai muito amoroso, um pai presente na sua vida, se você teve um pai que dedicou muito carinho, atenção e amor, adivinha, você vai achar que Deus é um Deus atencioso, é um Deus amoroso, é um Deus carinhoso. E é bem provável, você que está me assistindo, que o seu pai tenha falhado nessa missão. É bem provável que o seu pai não foi aquela representação de Deus que você esperava. É bem provável que você não recebeu
uma criação incrível, né, que você deveria receber. Isso fez todo um diferencial na sua vida. Isso fez com que você crescesse se sentindo rejeitado. Isso fez com que você crescesse não sendo aceito, não sendo amado, tendo uma ideia errada de quem é Deus. É bem provável que você nasceu num lar destruído. Isso, né, causou muitos conflitos dentro de você. Você é um filho que talvez não se sente digno. Você é uma pessoa que acha que não tem mais esperança. Você talvez diga assim, cara, Deus não me ama. Ninguém se importa comigo, ninguém me quer. Mas deixa eu falar uma coisa muito importante. A boa notícia é que apesar de seus pais terem falhado com você, não pense a mesma coisa a respeito de Deus. Adolescente, você tem um pai que te ama. Você tem um pai que se importa com você. Talvez aquelas pessoas que deveriam te amar, aquelas pessoas que estavam próximas a você ali, falharam, te abandonaram, te deixaram de lado, mas não pense a mesma coisa a respeito de Deus. Deus pode ser o melhor pai que você nunca teve. Deus, ele pode preencher esse seu vazio. Deus, ele pode mostrar para você qual é a sua verdadeira identidade. Você pode ter um relacionamento com Deus, você pode conhecer os propósitos de Deus, apesar de o seu pai e a sua mãe terrenos terem falhado com você. Então, infelizmente, muitos de nós não tivemos essa boa criação e o nosso pai ele exerce uma função muito importante na nossa identidade, mas algo interessante, que apesar talvez de você ter crescido em um lar desestabilizado, a boa notícia é que Deus te escolheu, te chamou, te perdoou, ele te trouxe para você ser filho dele. Você não precisa acreditar em todas essas mentiras que Satanás fala para você. Você tem um Deus que te ama, um Deus que te ama de uma forma tão impressionante que foi capaz de morrer na cruz em seu lugar. Hebreus capítulo 12, versículo 1 diz bem assim: livrem-se de tudo aquilo que te atrapalha. Será que você não tem que deixar alguma coisa do seu passado de lado? Alguma coisa que tem te atrapalhado, adolescente? Alguma coisa que tem impedido você de experimentar o verdadeiro amor do seu Pai Celestial? Deixa eu falar uma coisa bem importante para você. Você não é o seu passado. Você não é o que as pessoas dizem que você é. Você é tudo aquilo que Deus diz que você é. E sabe quem Deus diz que você é? Você é o Filho amado de Deus. João capítulo 1, versículo 12, diz bem assim. Vai aparecer aí para você. Contudo, aos que receberam, aos que creram no seu nome, dê-lhes o direito de se tornarem filhos de Deus. 1 João capítulo 3, versículo 1, é um outro versículo bem conhecido, diz bem assim: vejam como é grande o amor que o Pai nos concedeu, que fôssemos chamados filhos de Deus, o que de fato somos. Por isso o mundo não nos conhece, porque não os conheceu. Adolescente, você está do lado do vencedor, você está do lado de Deus. Eu quero incentivar você a ouvir a voz de Deus e não as mentiras do diabo. Eu quero incentivar você a assumir a sua filiação. Quando começamos a descobrir a nossa identidade de filho amado, tudo na nossa vida muda. Você não é mais órfão, você é filho. Você não precisa mais ficar desesperado tentando alcançar o amor de alguém, porque você é um filho amado. Nós temos um valor inestimável. Deus, ele nunca esquece de nós. Deus nunca nos deixa desamparado. Nós não somos órfãos. Satanás, ele não quer que você entenda isso. Ele quer roubar a sua identidade. Ele não quer que você entenda que você é um filho protegido de Deus. Por exemplo, deixa eu contar uma ilustração aqui bem interessante para você. Eu sempre tive medo de visagem, macumba, espíritos quando eu era adolescente. Eu cresci sendo aterrorizado por isso. Né? Os meus amigos contavam histórias e histórias a respeito dessas coisas. Eu ia dormir com muito medo. Eu jamais deixava o meu pé para fora da cama, eu me enrolava todinho no lençol. Quando eu via qualquer barulho dentro de casa, eu ficava assustado. E mesmo eu já tendo um relacionamento com Jesus, essas coisas continuavam me assustando. Mas um dia eu encontrei um versículo na Bíblia que dizia bem assim: aquele que é nascido de Deus, Deus o guarda e o maligno não toca. Eu entendi naquele dia, cara, que eu era protegido do Senhor, que eu não precisava ficar com medo dessas coisas, que Deus me protegeria, que Deus coloca anjos ao meu redor, que eu não precisava ficar mais assustado porque eu tinha um Deus que batalhava por mim. Então, eu descobri esse privilégio. Como filho de Deus,
Eu sou protegido. Meu pai é ciumento. Meu pai gosta muito de mim. Eu não precisava ter medo dessas coisas e ficar assustado com essas coisas. Adivinha? Quando eu entendi essa verdade, esse medo dissipou da minha cabeça. Eu passei a entender, cara, que Deus ele se importava comigo, que eu era protegido dele. Então, às vezes, nós esquecemos. Nós esquecemos quem nós somos. Nós esquecemos que nós temos um pai poderoso. Tem muito adolescente que não sabe, às vezes, o valor que ele tem em Cristo Jesus. Você tem um valor, né, inestimável para Deus. Deus ele se importa contigo. Apesar de o mundo ter 8 bilhões de pessoas, você não está perdido dele. Deus sabe exatamente quem você é. Ele tem um grande amor por você, adolescente. Ele sabe o seu nome. Salmos capítulo 8, versículo de 3 a 5. É uma passagem muito linda, onde o rei Davi diz bem assim: quando contemplo os teus céus, obra dos teus dedos, a lua e as estrelas que ali firmaste, pergunto, que é o homem para que com ele te importes? E o filho do homem para que com ele te preocupes? Tu fizeste um pouco menor do que os seres celestiais e o coroaste de glória e de honra. Quem escreveu esse salmo foi Davi, alguém que Deus tirou da obscuridade, alguém que era odiado pelos seus irmãos, alguém que não foi nem contado na família para ser um dos ungidos, né, para ser rei de Israel. Davi fala para Deus: quem eu sou? Qual é o meu lugar na vida? Qual é a posição que eu tenho nesse grande plano da vida? E Deus responde para Davi o que ele responde para você, adolescente. Você significa muito para mim. Eu tenho um propósito na sua vida. Eu tenho uma razão específica de ter criado você. Deus nos conhece intimamente. Nós não nos perdemos na multidão. Não se esqueça, Deus jamais ele se esquece de nós, mesmo quando nós pensamos o contrário. Quem é você? Deixa eu falar uma coisa bem importante. Você é um filho amado de Deus. Você foi feito pelo Senhor de uma forma especial e admirável. Olha esse versículo que vai aparecer para você, e se você, né, está ouvindo só o áudio, é Salmo 139, 14. Esse versículo é um versículo muito lindo, que diz bem assim: Deus criou cada um de nós com DNA e aparência únicos. Nossas digitais são únicas, e até a nossa frequência cardíaca não é igual a nenhum de outro ser humano. Nascemos de Deus e fomos feitos de forma perfeita. Eu te louvo porque você me fizeste de modo especial e admirável. Esse aqui é o Salmo 139, 14, na linguagem de hoje. E Deus, ele quer que você entenda que ele te ama muito, você é especial para ele. Você não precisa ficar desesperado tentando chamar a atenção de ninguém, porque você já tem a atenção de Deus. Você não precisa insistir com pessoas que não gostam de você, porque você já tem um carinho e simpatia de Deus. Você que é menina e nunca recebeu amor de pai, você não precisa ficar desesperada tentando preencher esse vazio emocional dentro de um relacionamento precoce com um garoto, ou até mesmo com uma garota. Você que é menino e nunca se sentiu amado por seu pai, por seus amigos, por seus irmãos, você não encontrará esse amor na pornografia, no homossexualismo, né? Você só vai encontrar esse amor em Deus. Eu lembro que quando eu era adolescente, eu era alguém muito desprezado. Eu tinha dificuldade de fazer amizades. Eu passei um momento onde meus irmãos me detestavam. Eu me sentia distante do meu pai. As pessoas, né, me rejeitavam frequentemente. Até a menina que eu era interessado por ela não dava nem bola para mim. Isso para um adolescente é terrível. Você talvez esteja passando por tudo isso. Mas sabe de uma coisa interessante? Um dia eu descobri um amor que preencheu esse meu vazio. Um dia eu descobri o amor do Pai Celestial, do Pai Eterno. Um dia eu entendi que existia um Deus que me amava, que se portava comigo, que morreu na cruz em meu lugar. Isso mudou tudo. É isso que Deus quer que você entenda. Você é um filho amado de Deus. Para de achar que ninguém se importa com você. Para de questionar se Jesus realmente te ama. Olhe para Cristo dizendo lá naquela cruz: esse é o tanto que eu te amo. Satanás quer que você se contente com as migalhas. Ele não quer que você aprenda essa verdade. Como eu falei, você está do lado vencedor. Você é filho de Deus. É bem provável que você tenha uma ideia de Deus errada. Sabe por quê? Porque você teve possivelmente uma criação errada. Como eu falei, o Pai é a maior representação de Deus aqui nessa terra. E muitas das características que você viu na vida do seu pai, você transferiu para Deus. Talvez você não se sinta aceito, amado, digno, mas você não pode esquecer de uma coisa muito importante.
que Deus, ele é um Deus que te ama, que se importa com você, que você pode se tornar filho dele e ter muitos privilégios ao se tornar filho dele, que o Pai Celestial tem um amor para preencher todo o vazio que você tem no seu coração. Então, eu vou passar aqui rapidamente só para você ter uma ideia. Quantos privilégios você recebe quando você se torna filho de Deus? Talvez você é um filho de Deus que está vivendo uma mentira que o inimigo colocou na sua cabeça, adolescente. Talvez você seja um filho de Deus, mas que é um filho de Deus que está escravizado, que está preso, cheio de culpa no seu coração. Você acha que é um Zé Ninguém. Você não acha que Deus te ama porque você acreditou em algumas mentiras. Mas eu quero provar com algumas verdades bíblicas quem você é, qual é a sua identidade e quais os privilégios que você tem quando você se torna filho de Deus. Número 1. A Bíblia diz que você é um pecador que foi perdoado gratuitamente pela graça de Deus. Romanos 3:24 fala bem assim: sendo justificados gratuitamente por sua graça, por meio da redenção em Cristo Jesus. A Bíblia fala, adolescente, que Deus perdoou todos os teus pecados, não importa o que você tenha feito. Ei, talvez você esteja se lamentando por algum erro que você cometeu no passado. Você diz bem assim: cara, Deus, ele não pode perdoar esse erro, foi um erro muito grande, foi um erro repetido. Mas deixa eu lhe falar algo interessante: quando você aceitou Cristo como teu Senhor e Salvador, ele perdoou todos os teus pecados. Você não pode cometer um pecado tão grande que a graça de Deus não pode alcançar. Você não pode afundar tão longe, tão fundo na lama do pecado que Deus não possa te resgatar. Então, todos os teus pecados foram perdoados. Jesus pagou um preço por você. Número 2, você foi comprado por um alto preço. Você foi comprado por um alto preço. 1 Coríntios capítulo 6, versículo 20, diz bem assim: vocês foram comprados por alto preço, portanto glorifique a Deus com o corpo de vocês. Deus diz que você é valioso. Olha só, tem duas coisas que determinam um valor de uma pessoa ou de um objeto: o que alguém está disposto, primeiro, a pagar por aquilo, e quem é o dono. A Bíblia diz que Jesus pagou um alto preço por nós. Ele derramou a sua vida, derramou o seu sangue naquela cruz para que nós pudéssemos receber salvação. E a Bíblia diz que ele é o nosso dono. Então ele pagou um preço muito alto e ele é o nosso dono. 1 Coríntios 7:23 fala também: vocês foram comprados por alto preço. Não se torne escravo de homens. Você pertence a Jesus. Ele pagou com a sua vida, a sua salvação, a sua filiação. A cruz prova que você tem um grande valor. Ele estava disposto a pagar o maior resgate da história, e foi isso que ele fez quando enviou seu filho para morrer na cruz em nosso lugar. Terceiro, a Bíblia diz que eu sou uma nova criatura. 2 Coríntios 5:17 diz bem assim: portanto, se alguém está em Cristo, é nova criação. As coisas antigas já passaram, eis que surgiram coisas novas. Nós aprendemos algumas semanas atrás sobre a vida de Jacó, e tem um momento da vida de Jacó que ele briga ali com Deus, com o anjo do Senhor, e ele tem que confessar que ele é um mentiroso, ele é um trapaceiro. E Deus diz bem assim: olha, você não se chamará mais mentiroso, trapaceiro, enganador. Você será um príncipe. Você é uma nova pessoa agora. Quando você se converte, adolescente, você se torna uma nova criatura. Você recebe uma nova identidade. Você é aquele pecador que estava separado de Deus, destinado à perdição. Agora você se torna filho de Deus. Deus está dizendo para você hoje: olha, por trás dos seus pecados, dos seus problemas, do seu histórico, da sua tragédia familiar, eu vejo você um príncipe, uma princesa de Deus. Você pode ser, adolescente, quem Deus o criou para ser. Então não esqueça, você é uma nova criatura a partir do momento que você aceita Cristo como teu Senhor e Salvador. Quarto, você é filho de Deus. João capítulo 1, versículo 12 diz bem assim: contudo, aos que receberam, aos que creram no seu nome, dê-lhes o direito de se tornarem filhos de Deus. 2 Coríntios capítulo 6, versículo 18, diz bem assim: eu serei o pai de vocês, e vocês serão meus filhos e minhas filhas. Talvez, se você fosse filho, adolescente, de uma pessoa muito famosa, imagine que você fosse filho de um presidente, de um jogador de futebol famoso, de um empresário. Isso traria para você satisfação, orgulho. Você talvez, né, andaria até com o nariz um pouco empinado ali, porque você sabia que você era filho de uma pessoa muito importante. Mas, para Deus, isso não vale quase nada. Sabe o que é importante para Deus?
é você ser filho dele. Você pode ser filho de Deus. Filho daquele que criou todas essas pessoas importantes que o mundo idolatra. Cara, você pode ter o melhor pai do mundo. Você pode se tornar filho de Deus. Que coisa sensacional. Que presente incrível Deus pode nos oferecer. Quinto, você, ó, eu estou falando aqui sobre privilégio que você tem quando você se torna filho de Deus. Que é essa sua verdadeira identidade. Quinto, eu sou nascido de Deus e o diabo não pode tocar na minha vida. Quando você se torna filho de Deus, Satanás não tem mais poder sobre a sua vida. 1 João 5,18 é aquele versículo que eu acabei falando agora há pouco, que diz bem assim: sabemos que todo aquele que é nascido de Deus não está no pecado. Aquele que nasceu de Deus o protege e o maligno não atinge. O maligno não toca em você. Deus te ama, ele criou você com um propósito para a sua vida. Ele é um Deus que zela pela sua proteção, é um Deus que está com você em todos os momentos, é um Deus que te defende dos seus perseguidores. Você precisa se lembrar disso quando você estiver sendo intimidado, assediado. Você precisa entender que Deus te protege, que Deus está contigo. Ele é o teu vingador, ele vai lutar as tuas batalhas. Sexto, estou livre da condenação. Romanos capítulo 8, versículo de 1 a 2. Portanto, já não há mais condenação para os que estão em Cristo Jesus. O diabo, adolescente, ele não pode mais ficar te acusando. Ele não pode mais dizer para você: cara, eu sei o que você fez há um tempo atrás. Olha, você pecou essa semana, você vai perder sua salvação. Ixi, esse pecado vai te condenar. Não. A Bíblia diz que se você está em Cristo Jesus, você não pode mais ser condenado. Não existe pecado que agora vá te separar de Deus. Talvez o que precisa é você chegar diante de Deus, pedir perdão pelas falhas, mas os seus pecados não podem mais trazer condenação na sua vida, porque você é filho de Deus. Você não pode mais ser separado dele. Jesus, ele entra na sua vida para ficar. Ninguém pode tirar Jesus de você. Esse é um dos privilégios que você tem que entender quando você se torna filho de Deus. Você não pode mais ser condenado. Sétimo, um outro privilégio: eu sou amigo de Deus. João 15,15 é um versículo que ilustra uma verdade muito importante, que diz: já não o chamo de servo, porque o seu servo não sabe o que o seu senhor faz. Em vez disso, eu os tenho chamado de amigos, porque tudo o que ouvi do meu pai, eu lhes tornei conhecido. Cara, você é amigo de Deus. É um amigo que não te abandona. Um amigo que está com você em qualquer situação. Ele vai ficar 24 horas do seu lado, ele não dorme, ele não se cansa. É o Deus Todo-Poderoso que pode te ajudar em momentos difíceis. Oitavo, você precisa entender que você é uma obra especial de Deus. Você foi feito de uma forma admirável, como eu falei agora há pouco. Você é uma obra admirável. Efésios capítulo 2, versículo 10, diz bem assim: porque somos criação de Deus realizadas... Porque somos criação de Deus realizada em Cristo Jesus para fazermos boas obras, as quais Deus preparou de antemão para que nós as praticássemos. Ei, adolescente, pare de se comparar com outras pessoas. Pare de ser o que os outros querem que você seja. Pare de querer ser aquelas pessoas próximas a você. Deus, ele te criou com um propósito, com um objetivo. Ele te fez da maneira exata para você cumprir essa missão. Ele criou você com particularidade, com singularidade. Ele criou você com características específicas. Ele não quer que você seja outra pessoa, ele quer que você seja você. E ele te fez da maneira exata para você cumprir a sua missão aqui nessa terra. E deixa eu falar uma coisa muito importante: Deus, ele não faz porcaria, ele faz tudo com qualidade. Ele não fez você numa linha de produção, em série, não. Ele sabia exatamente quem ele estava fazendo, ele queria colocar você aqui no mundo. O outro privilégio que você precisa entender: você foi selado com o Espírito Santo da promessa. Quando você aceitou a Cristo como teu Senhor e Salvador, a Bíblia diz que o Espírito Santo entrou dentro de você. A Bíblia fala que o mesmo Espírito Santo que estava dentro de Paulo, Moisés, Elias, aqueles grandes homens de Deus do passado, Jesus, a Bíblia fala que esse mesmo Espírito Santo está dentro de você. E esse Espírito Santo que é garantia de que um dia você estará para sempre com Jesus. É esse Espírito Santo que faz você lembrar de verdades da Bíblia. É esse Espírito Santo que te dá força para você vencer aquelas fraquezas que você não consegue vencer com as suas próprias forças. É ele que te convence do pecado. Esse é o Espírito Santo. A Bíblia diz que ele mora dentro de você. E décimo, se você é filho de Deus, se você anda de acordo com os propósitos dele, a Bíblia diz que todas as coisas cooperam para o seu bem. Por mais que aparentemente apareça uma coisa ruim na sua vida,
aconteça algo que te deixa triste, por mais que você venha passar por situações difíceis, a Bíblia diz que Deus pode extrair alguma coisa boa daquele momento ruim. A Bíblia fala que tudo coopera para o bem daqueles que amam a Deus. Romanos capítulo 8, 28 fala essa grande verdade. Sabemos que Deus age em todas as coisas para o bem daqueles que o amam, dos que foram chamados de acordo com o seu propósito. Ei, preste atenção. Esses aqui são alguns privilégios. Isso aqui são verdades que Deus quer que você aprenda. Adolescente, em Deus você descobre a sua verdadeira identidade. A única maneira de você saber quem você é e qual o propósito que você tem aqui nessa vida é olhar para Jesus. Por quê? Porque foi Jesus que te criou. Foi Deus que te criou. Em Cristo você descobre qual é a sua identidade. Você descobre o motivo pelo qual você está vivendo. Você descobre a sua missão de vida. A única maneira de você conhecer a sua identidade é conhecendo o seu Criador. Se você realmente deseja descobrir qual é o seu propósito, se você quer realmente descobrir por que, que você está aqui na Terra, você precisa de Jesus Cristo. Você precisa pedir para que Ele entre no seu coração. Você precisa se identificar hoje como filho de Deus. Você não pode procurar a sua identidade em pessoas, em grupo. Você não vai encontrar. Você não pode descobrir a sua identidade no seu pecado, no seu hobby. Isso tudo vai te deixar desapontado. Quando você encontra a sua identidade em Cristo, você encontra o seu propósito de vida. Quando você entende que você é filho amado de Deus, isso muda toda a sua perspectiva. Eu fui adotado nessa família de Deus. Deus, Ele é meu pai. E Deus, Ele quer ser seu pai também. Ele não é um Deus lá em cima nos céus, inacessível, um Deus que não está nem aí para a sua vida, não. Ele quer ser um Pai amoroso. Quando nós aceitamos a Cristo como Senhor e Salvador, a Bíblia diz que Ele nos torna parte da sua família. Nós nos tornamos o seu filho e nós descobrimos o motivo exato pelo qual estamos aqui nessa terra. Deus, Ele não pode cometer erros. Seu pai talvez tenha falhado com você. As pessoas que foram responsáveis pela sua criação falharam com você. Não transmitiram os propósitos, os princípios. Eles não foram a representação de Deus aqui nessa terra. Mas olha, deixa eu falar uma coisa muito importante. Deus, Ele não pode falhar com você. Deus é um pai bom. Ele é um pai amoroso. Ele é o melhor pai que você poderia ter. Se você clamar agora e dizer, Senhor, me ajuda. Senhor, estou aqui. Senhor, meu coração está ferido. Na hora que você clamar e dizer, Senhor, será que o Senhor está aí? Será que o Senhor se importa comigo? Ele vai dizer, sim, eu me importo com você. Eu só estava esperando você pedir ajuda. Então você pode preencher esse seu vazio no seu coração. Talvez seu coração esteja magoado, rejeitado, triste, aflito. E sabe de uma coisa interessante? Deus, Ele pode consertar o seu coração. Ele pode consertar a sua vida. Ele pode te preencher com amor que você jamais vai conseguir encontrar aqui nesse mundo. Deus, Ele quer ser seu pai. Você pode se tornar filho de Deus. Essa é a sua verdadeira identidade. Vamos orar, adolescente? Senhor, eu sei que tem muitos adolescentes que ainda não te conhecem. Tem muitos adolescentes que ainda não tiveram um encontro contigo, Senhor. E nesse momento que o Teu Espírito Santo venha falar ao coração deles, que eles possam entender, Senhor, que eles são amados por Ti, que o Senhor tem um plano na vida deles, que eles têm um propósito. Senhor, os ajude, Senhor, a Te conhecer. Senhor, se revele para cada um deles, Senhor. Deus Todo-Poderoso, que o Senhor entre na vida deles, Senhor. Perdoe os pecados, mude quem eles são. Senhor, transforme ele em novas pessoas, Senhor. Apague esse passado, talvez desastroso, e que eles possam viver uma vida com sentido, uma vida com um propósito daqui para frente. Senhor, seja o pai que eles nunca tiveram. Os ajude, os capacite, os abençoe, Senhor. Em nome de Jesus, amém. Que Deus abençoe. E lembre-se, você não é o seu pecado, você não é o seu passado, você não é quem as pessoas dizem que você é. Sabe quem você é? Você é filho de Deus. É isso que Deus diz que você é. Um grande abraço e até a próxima. Tchau, Novatins!